Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente. Estamos juntos na batalha até o céu. Nós vamos rezar juntos agora, o último dia da poderosa campanha de oração ao preciosíssimo sangue de Jesus. O sangue de Jesus tem poder para curar, libertar, sarar, restaurar e transformar toda e qualquer situação. Meus irmãos, esta é uma das campanhas mais fortes que eu já fiz. Uma das campanhas mais fortes que eu já rezei aqui. Amanhã nós vamos começar uma nova campanha de oração, mas eu digo, eu estou impactado por toda a força do que nós vivemos nesses 31 dias. Quem aqui não perdeu nenhum dia junto comigo? Quem esteve nesses 31 dias consecutivos? Me diz aqui nos comentários, por favor. Ah, meus irmãos, eu digo a vocês, Geraldo, eu cheguei hoje a primeira vez, que pena, não, que pena não. Seja bem-vindo, você chegou na hora certa. O sangue de Jesus tem poder para curar, libertar, restaurar, transformar toda e qualquer situação. É mais que apenas uma campanha, é um mergulho profundo no preciosíssimo sangue de Jesus. Eu tenho certeza, não sei qual a tua necessidade, faça essa experiência. Em breve vai ser você testemunhando. Agora persevere, persevere, persevere com intensidade e fé. Escute esse outro testemunho, esse testemunho, na verdade, que eu vou te entregar, e eu não tenho dúvidas que ele vai edificar a sua vida. Geraldinho, eu peço que, por favor, não fale meu nome. Eu estava rezando todas as noites a campanha de oração e pedindo a graça do aumento do salário, pois era muito necessário para mim. E não conseguia. Resolvi fazer a campanha de oração. E com 15 dias, no 15º dia, eu alcancei a minha graça. Eu obtive o aumento. Ah, meus irmãos, eita, Deus poderoso, oh Deus maravilhoso, estou agraciada com a bênção de Deus. Bendito seja Deus, minha irmã querida. Eu louvo a Deus, sinto, lendo o seu testemunho, a alegria que está no seu coração. Como é bom quando a gente recebe algo, quando a gente está precisando muito, né? E não só que está precisando, mas algo que a gente buscou, que a gente lutou para conquistar. E o agir, o orar faz a diferença. Oração. Campanha de oração é isso. Eu oro e ajo. Aquilo que eu posso, eu faço. E aquilo que eu não posso, Deus pode. Ele faz melhor. Pois para Deus, nada é impossível. Ei, para Deus, nada é impossível. Vamos fazer juntos agora essa experiência de oração forte. Mas antes eu quero pedir a todo mundo um grande transbordo. Vamos alcançar o maior número de vidas que nós pudermos hoje, nesse dia que é o último dia desta campanha, seja um divulgador do preciosíssimo sangue de Jesus. Seja alguém que divulga a devoção ao preciosíssimo sangue de Jesus. Pega o teu celular para evangelizar. Pega o teu celular. Desative agora o bate-papo. Carimbe, dê um like no vídeo. O teu like já fortalece. Você que não está inscrito, se inscreva agora no canal, por favor. Clique também no sino e na mensagem todas. Vê na seta de compartilhar, pega o link, vai lá no WhatsApp, envie para 10, 20, 50, lista de transmissão, grupo dos amigos, da família, o maior número de vidas que você puder alcançar. Faróis, iluminem os quatro cantos da terra, esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos agora nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farolzão, com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantos que precisam e necessitam desta graça. Compartilhou, iluminou, abençoou. Vamos orar juntos pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se você tem como, só se você puder, vá para um lugar tranquilo, 5 minutos. Se não, aí onde você está, reze comigo. Senhor Jesus Cristo, em vosso nome e com o poder de vosso sangue precioso, selamos agora cada pessoa
fato ou acontecimento por meio dos quais o inimigo nos queira prejudicar. Com o poder do sangue de Jesus, selamos toda a potência destruidora no ar, na terra, na água, no fogo, abaixo da terra, nos abismos do inferno e no mundo no qual hoje nos movemos. Com o poder do sangue de Jesus, rompemos toda a interferência e ação do maligno. Apresente agora quais as áreas da sua vida que você tem percebido uma ação do mal, uma interferência do maligno. Tem coisas que a gente olha e diz assim: meu Deus, eu não sei o que está acontecendo aqui. Eu estou fazendo tudo certo, mas está dando errado. Tudo certo, mas está dando errado. Reze com o poder do sangue de Jesus. Rompemos toda a interferência e ação do maligno. Nós os pedimos, Senhor, que envieis ao nosso lar, local de trabalho, a Santíssima Virgem Maria, acompanhada de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e toda a sua corte de santos anjos, com o poder do sangue de Jesus. Lacramos nossa casa e todos os que nela habitam. Diga agora os nomes. Escreva nos comentários o nome de cada pessoa que mora na sua casa. Apresente aqueles que moram na sua casa, mesmo que não sejam familiares. Apresente também aqueles que frequentam a sua casa, pessoas que têm acesso à sua intimidade, ao seu lar. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos nossa casa, todos os que nela habitam, as pessoas que o Senhor a ela enviará, assim como todos os alimentos e bens que generosamente concede para o nosso sustento. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos terras, portas, janelas, objetos, paredes e pisos, o ar que respiramos, e na fé colocamos um círculo de seu sangue ao redor de toda a nossa família, protegendo-os, livrando-os de todos os males e perigos. Olha que forte essa oração. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos os lugares onde vamos estar neste dia e as pessoas, empresas e instituições com quem vamos tratar. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos o nosso trabalho material e espiritual. E você apresente agora, escreva a empresa onde você trabalha ou a empresa que você é proprietário, ou ainda esse projeto que tem no seu coração, as suas fontes de renda. Apresente seus projetos de vida. Coloque mesmo. Situações que você vai resolver, negócios que você está para fechar, construções que esteja fazendo, sabe, processos judiciais. Apresente com o poder do sangue de Jesus. Lacramos o nosso trabalho material e espiritual, os negócios de nossa família, os veículos, estradas, ares, ruas e qualquer meio de transporte que haveremos de utilizar. Não permita que nenhum acidente, um desastre, assalto ou mal algum possa nos atingir. Reze isso. Não permita que nenhum acidente, desastre, assalto ou mal algum possa nos atingir. Com vosso preciosíssimo sangue, lacramos atos, mentes e corações de nossa pátria, a fim de que a vossa paz e vosso coração nela reinem. Nós vos agradecemos, Senhor, pelo vosso preciosíssimo sangue, pelo qual nós fomos salvos e preservados de todo o mal. Com o poder do sangue de Jesus, lacramos agora esta intenção. Apresente. Qual
Qual é a intenção que você faz esta campanha de oração? Todo mundo agora. Cada um coloque atenção. Hoje é o último dia. Intercessores, rezem agora por aqueles que lhes pediram oração. Levante o clamor. Senhor, eu quero te apresentar todas essas intenções que sobem aqui nestes comentários, se é da tua santa vontade, para o bem e a salvação da nossa alma. Que o Senhor nos conceda esta graça que agora vos pedimos, porque cremos e cremos firmemente que aos homens é impossível, mas que para Deus nada é impossível, e que o sangue de Jesus tem poder para curar, libertar, sarar, restaurar e transformar toda e qualquer situação. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde e nos livre de todo mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Escreve, amém, eu tomo posse. Que oração forte. Me diga, como foi começar esta campanha de oração hoje para quem veio a primeira vez e como foi terminar esta campanha de oração? Aguardem muitos testemunhos. E amanhã começamos uma nova campanha de oração fortíssima. Eu quero lembrar que às 20 horas eu e Débora estaremos aqui ao vivo, rezando com você o texto do Sagrado Coração de Jesus, em família. É a hora da família. Sabe, Geraldo, só eu chamo uma pessoa que tem um coração mais aberto, daqui a pouco outro. Coloca sagrado esse horário, de 8 às 8 e meia da noite, é a hora da família que reza unida, permanece unida e vence unida. Amém? Família amada, família querida, dá o like no vídeo. Quem não está inscrito, se inscreve agora no canal. Clica no sino, clica na mensagem todas. Vem na seta de compartilhar. Envie para o maior número de vidas que você puder alcançar. Pelo menos 5. Varões, iluminem com muito amor no coração. Amo vocês. Tamo junto na batalha. Até o céu.